E aí, galera, aqui é o João mais uma vez e bem-vindo ao Tudo Xbox Análise de hoje. Hoje eu gostei ou não gostei de Resident Evil Zero HD Remaster. Que falar da série de Resident, né? É uma série aí que vem do longo dos anos aí com sua reputação, mas nos últimos anos aí eu tenho me decepcionado com Resident Evil. E vamos ver o que eu achei do Resident Evil Zero HD Remaster. O jogo se passa em dia 23 de julho de 1998, a divisão de elite RPDA TARS. É o time de nome Bravo que foi enviado para investigar uma série de terrorismos e assassinatos nas montanhas do Arkai, na região do município de Hancon. Bom, como vocês podem ter visto aí, eu já pulei essa introdução aí, onde o helicóptero cai e tudo, porque ela é muito extensinha aí, e eu já tô meio cansado dela, eu já quis ir direto para o jogo. Como vocês podem ver aí, o jogo começa num vagão de trem. Tá, os gráficos, o que que eu tô achando dos gráficos dele? Como é um remaster, tá bem melhor, com certeza. Mas dos personagens podia ter melhorado bastante, não gostei, tá? Continua a mesmice dos personagens, né? Não é o que eu esperava. O jogo continua sendo bom. É o remaster do que era do GameCube. No GameCube eu já achava muito bom ele. Aqui deu uma melhorada, mas não muito, cara. Não tá muito diferente do que era no GameCube, porque o GameCube já era uma versão em HD também. E como todo jogo de Resident, não pode faltar os seus zumbis, né? E ele, bom, os comandos deles, o que me incomoda nessa série do Resident Evil Zero é os comandos controle. Que fugiram um pouco da época do verdadeiro Resident Evil, que se segurava para cima para poder andar e andava com os direcionais para os lados para poder virar. E hoje esse Resident Evil Zero, os mais recente, você para onde apontar ele anda normalmente mais livremente. Tá certo que os zumbis também ficaram mais rápidos, mas eu preferia como era no começo, que a dificuldade do jogo era maior. As pistas era mais difícil de achar, porque assim, é o seguinte, hoje você tá no ambiente do jogo aí, qualquer lugar que você vai, se você não fazer aquela coisinha que tá ensinando certinho você voltar e fazer, até por intuito você pega sem querer e já vai fazendo. Nos antigos não, era bem mais difícil. Você tinha que quebrar a cabeça, voltar em lugares que você já foi lá no fundo. E por causa disso aí, por causa desse tipo de jogabilidade aí, tem me decepcionado o Resident de um tempo pra cá. Mas continua sendo um jogo muito bom, recomendo. É um jogo bom de se comprar, principalmente pro pessoal que ainda não conhece Resident. É uma boa pedida comprar esse Resident. Ele tá até barato aí. Eu daria uma nota aí pra jogabilidade dele aí de 7,5. Os gráficos 7, porque melhorou muito indiferente do que já era no GameCube, que já era bom. E a história, eu sempre dou quase 10, né? Porque a história do Resident Evil sempre foi muito boa. Eu vou dar 9,5 para a história de Resident Evil Zero. Bom, o jogo aí é distribuído pela Capcom, né? Ele foi lançado aí em 2002 para o GameCube. E eu recomendo o jogo, gosto bastante da série Resident Evil. E você aí que ainda não conhece o Resident Evil aí, recomendo você comprar e testar ele aí, que realmente é muito bom Resident Evil. Então, aqui fica aí a minha análise aí, eu dou uma geral aí de 8 para Resident Evil Zero. E espero que vocês tenham gostado aí, fica com o restinho do gameplay aí. E aqui é o Corujão dando aquele tchau. E não esquece do nosso like e compartilhar o vídeo. E se você não é inscrito, não se esqueça, inscreve aí no canal, beleza? Fui.
Billy. Lieutenant Cohen. So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you? You're the prisoner that was being transferred for execution. You were with those soldiers outside. Oh, I see. You're with Stars. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around, so I'm afraid our little chat time is over. Wait! You're under arrest! No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs. I could shoot, you know. Edward! Are you all right? What happened? It's worse than... We can't. You must be careful, Rebecca. The forest is full of zombies and monsters. Zombies and monsters? This is Rebecca. Over. Rebecca, can you hear me? This is Rico. What's your location? Over. Enrico! Hello! Can you read me? Please respond. Rebecca, I can hear you. Now listen up. We've obtained detailed information on the fugitive from a document found in the wrecked wagon. Billy Cohen killed as many as 23 people. Over. 23 people? We have also confirmed that he was institutionalized, so keep your guard up. Can you hear me, Rebecca? Over. Stay alert, Rebecca. He wouldn't think twice before killing you. Enrico! Captain! Hello? Hello!
It's gonna be dangerous from here on in. Why don't we cooperate? Cooperate with you? Listen, little girl, if you haven't noticed, there's some pretty freaked out things on this train. And I, for one, want to get out of here. I don't think we stand a chance doing it alone. You expect me to trust you, a wanted felon? I don't need your help. I can handle this on my own. And don't call me little girl. All right, Miss Do-It-Yourself. What should I call you? The name is Rebecca Chambers, but that's Officer Chambers to you. Well then, Rebecca, why don't you go and try while I wait here? Excuse me, sir. Sir. Who is that guy? Go and check out the first engine car. Listen, we gotta cooperate with each other from now on. You got that? Well, I don't... Clue in, girl. Or maybe you like being worm bait. All right. But you just remember, I will shoot you if you try anything funny. Fine. Now take these with you. If you find anything, give me a call, all right?